Bem-vindos e boa tarde para você, virtualmente, pelo YouTube, Facebook da Academia Marial, pela nossa sala, pela nossa plataforma Zoom. Conosco, cantando louvores a Maria, Orquestra Pensa. Essa salva de palmas, são ótimos, né, gente? Cantando louvores a Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe.
mais uma salva de palmas aos nossos queridos músicos da Orquestra Pensa, uma camerata aqui hoje, né? Projeto de Educação Musical do Santuário de Aparecida. Já são 2h15, eles tinham preparado 3, mas a gente deixa para depois, né, queridos? Porque vocês voltam, porque o Padre Joãozinho está preparadinho aqui já. Irmão, o pessoal está perguntando qual é o nome dessa música. Mas eu já essa, a primeira Ave Maria, né? E essa aqui é aquela... Senhora Aparecida, Senhora Recebe Aparecida, os Dons. É, que a gente canta, é Júlio Ricarte, né? Composição de Júlio Ricarte, coração acolhedor, educador da palavra. Talvez uma frase que nos inspira para esse início. Olhando o coração materno de Nossa Senhora, nós queremos ter um coração mais fraterno também, né? E agora chegou a hora, minha gente. Quem vem com a verdadeira história da Virgem Maria é ele, o nosso querido Padre Joãozinho, que de fato, sem dúvida, né, Padre Joãozinho, dispensa qualquer apresentação no sentido do conhecimento, da amizade, do convívio e do aprofundamento teológico, mariológico que ele tem. Uma salva de palmas acolhendo presencialmente aqui no Santuário de Aparecida o nosso querido Padre Joãozinho, que é quem tem a palavra para já a 7ª conferência desse nosso congresso mariológico. Mais uma vez, bem-vindos todos virtualmente. Uma tarde abençoada para nós. Obrigado, irmão Alain. Boa tarde. Boa tarde a você que nos acompanha também aqui pelo Zoom. Eu estava no Zoom, porque não foi possível estar presente, mas eu tenho acreditado muito que a comunhão dos santos é também uma forma de comunhão mística, para não dizer virtual, porque eu acredito na realidade do virtual. O virtual é muito mais real do que se imagina. Eu estou aqui na minha frente, e o Rafael já está mandando o link do YouTube com essa música que acabamos de cantar, o pessoal está interagindo com vocês, e aos poucos nós estamos aprendendo a usar bem esse admirável mundo novo que se coloca diante de nós como uma surpresa. Toda crise, se a gente tirar o S, se transforma em CRIE, né? Então, o tempo da pandemia também é um tempo da criatividade. E As Portas da Pandemia, eu tinha esse livro pronto para lançar no mês de maio de 2019, A Verdadeira História da Virgem Maria, pela editora Planeta, um romance histórico na voz da Mãe de Jesus, e agora eu considero hoje a data do lançamento, vamos dizer assim, oficial, real. Tenho diante de mim esse grupo maravilhoso aqui no Congresso Mariológico, diante da ousadia de Maria, da Academia Marial, de fazer algo presencial dentro dos limites da possibilidade, e também com esse pessoal presente aqui no Zoom, que estão aqui na minha frente interagindo. Então, eu estava no Zoom, agora estou aqui no real, mas isso representa um pouquinho o, vamos dizer assim, o momento do encontro entre as duas realidades, né? E isso me lembra o que a Clara Temporelli falou hoje, e todas as decorrências disso faladas pela Alzirinha, que é o verbo que se fez carne e habitou entre nós. Um Joãozinho da Bíblia traduziu de maneira sublime, definitiva, sintética, a maior verdade da fé cristã, que o verbo se fez carne e habitou no meio de nós. Na teologia, nós ainda não conseguimos tirar todas as consequências, todas as decorrências dessa frase monumental, que é tão breve quanto profunda. O verbo se fez carne e habitou no meio de nós. Serve para a encarnação e serve para a Eucaristia, né? E eu dou aula de Mariologia há praticamente 25 anos e levei quase 30 anos para ter a ousadia de contar a história da Virgem Maria, né? E queria partilhar com vocês um pouquinho das minhas conclusões neste livro. Naturalmente, eu não vou, só vou dar um pouquinho de spoiler aqui, não vou contar o livro, porque senão vocês não vão depois comprar o livro e não vão ler o livro, né? Não sei, talvez alguns até já tenham lido o livro A Verdadeira História da Virgem Maria. Mas esse ano faz 80 anos, o meu colega de comunidade, com quem eu almocei ainda há pouquinho, que é o Padre Zezinho, e que veio hoje de manhã aqui em Aparecida trazer os programas de rádio dele. Vejam, aos 80 anos, pegou seu carro, veio até aqui, trouxe os programas de rádio e voltou para Taubaté. Está vacinado também, né? Então, tem esses atrevimentos, assim como o Padre Ulisses também, né? Esses atrevimentos
típicos aí da idade madura. Mas na idade imatura ele fez uma canção também, como eu me atrevi a escrever a verdadeira história da Virgem Maria, ele se atreveu a compor a verdadeira canção sobre a Virgem Maria. E eu não seria eu se não pegasse o violão, agora ainda mais inspirado pela Orquestra Pensa, né? E lembrasse um pouco aqui dessa história. E vocês aí do Zoom podem ir escrevendo no bate-papo, que eu estou lendo, viu? Eu estou aqui de olho no povo presencial e de olho no povo virtual. Aliás, eu tenho a sensação de que quando a gente canta, quando a gente reza, principalmente na hora da missa, tem muito mais gente perto da gente do que a gente imagina. Ultimamente, dando aula de liturgia, eu estou me dando conta cada vez mais que na hora do santo, na hora do prefácio, aquele convite é sério. Convida anjos, santos, a Virgem Maria, São José, Santa Teresinha do Menino Jesus para estar presente. Hoje nos falou do DNA, né? Falou tão bonito, né? Clara falou tão bonito do DNA de Maria na Eucaristia. Assim também eu fico lembrando, meu pai está presente na Eucaristia, ele já está junto de Deus, não é? Sacramento da saudade. É. Vou lhe contar uma história de uma jovem chamada Maria, que em Nazaré da Galileia outra igual não sei se existia. Não sei se eram verdes seus olhos, se tinha cabelos morenos. Só sei que Maria de Nazaré resolveu se casar com José. Ih, Padre Luiz, cadê mais São José aqui? Foi embora? O São José foi embora hoje daqui? Cadê o São José? Ah! Ô, Márcia, a Mari Bueno aceitou um desafio que eu fiz para ela, Padre Luiz. Escrever, pintar, não é? Ela é artista plástica e estaria aqui, mas está de coração assistindo a gente. Maria, namorada de José. E tem ali. Depois vão ver na exposição. Maria e José abraçados. São um casal. Vou começar minha história relembrando as garotas de então. E em Nazaré da Galileia o assunto era libertação. Não sei se eram verdes seus olhos, se tinha cabelos morenos. Só sei que Maria de Nazaré resolveu assumir sua fé. Mulher de pé, como diz o irmão Murad, que estará conosco aqui também, tão presencial quanto real, porque o coração dele está aqui, não é? Maria, mulher de pé, mulher de fé, de Nazaré até a cruz. Vou prosseguir minha história relembrando as ideias que havia em Nazaré da Galileia. A mulher muito pouco valia. Não sei se eram verdes seus olhos, se tinha cabelos morenos. Só sei que Maria de Nazaré foi a santa mulher de José. Vou recordar nesta história as batalhas que o mundo agitava. Em Nazaré da Galileia lá também já se massificava. Não sei se eram verdes seus olhos, se tinha cabelos morenos. Só sei que Maria de Nazaré ainda não conhecera José. A jovem senhora um dia recebeu um recado de mim. Por ela o amor nasceria, a verdade seria um menino. Não sei se eram verdes seus olhos, se tinha cabelo moreno. Só sei que Maria de Nazaré aceitou, mas não disse a José. Vai criar um problema isso aí, né? Hoje de manhã você falou ontem também, né? Mauro Negro, vocês lembram? Ah, o problemaço na cabeça do José. O que ele fez? Foi fazer a mala? Não, foi dormir.
às vezes a melhor coisa a fazer é ir dormir, mola. Para Belém, noite e dia, caminharam pro recenseamento. Ninguém deu abrigo a Maria, não havia mais alojamento. Não sei se eram verdes seus olhos, se tinha cabelos morenos. Só sei que no ventre daquela flor rejeitaram o libertador. Vou terminar minha história recordando os casais de hoje em dia. Em Nazaré da Galileia o divórcio também existia. Não sei se eram verdes seus olhos, não sei se foi loira ou morena. Só sei que Maria de Nazaré foi fiel a seu Deus e a José. Só sei que Maria de Nazaré foi fiel a seu Deus e a José. Uma salva de palmas para Maria e para José. A gente está falando de josefologia, o Padre Ulisses na abertura disse, a gente nem sabia que existia isso, josefologia, o ano de São José, não é? E, ó, 30 anos atrás, 40 anos atrás, o Padre Zezinho já começou a falar de Maria, contar Maria, a história de Maria, claro, falando de José. Deixa eu contar, então, um pouco da minha história, que deu origem a esse livro, que tem um título estranho, A Verdadeira História da Virgem Maria. Essa palestra imperfeita vai se completar com a palestra do Muradi amanhã, sobre a verdadeira devoção à Virgem Maria, de São Luís Maria Grion de Montfort, uma obra de um jovem muito popular, mas nem sempre lida, não é? Então, o Muradi levou a sério, leu, e amanhã nós esperamos conhecer melhor essa história. Em 2005, eu já estava em Taubaté, onde moro até hoje, já era diretor da Faculdade de Uniana, que é parceira aqui desse congresso mariológico, que havia começado seus passos em 2001, e fui, então, designado para fazer um doutorado em Roma, na Universidade Gregoriana. E fui. Tinha um ano para ficar estudando em Roma. Cheguei lá, naquele lugar que vocês veem aí, né? Atravessei o Atlântico, cheguei ali em Roma e fui conhecer a Cidade Santa, o Vaticano, e pensei, então hoje eu vou lá conhecer a universidade. Dá o meu primeiro voo solitário, ainda sem saber direito italiano, nada disso, né? Então saí, quem conhece Roma, saí ali pela Avenida Gregório VII, peguei um avião, um ônibus, o 901, acho que é, não lembro mais, 507, sei lá, os ônibus lá tem número, né? E fui na direção que me deram a orientação. Passei aqui pelo Vaticano, né, atravessei o rio Tevere, né, o Tibre, e fui chegando perto aí de onde é o Coliseu, né, na direção de onde é o Pantheon, e fui chegando por aqui assim, onde também é o Fórum Romano, e aqui, ó, é o Coliseu, aqui é o Pantheon, e aqui pela Avenida Gregório VII, o ônibus parou. E ali em diante era a pé. Não é? E eu pensei, então eu vou agora para fazer minha inscrição, com medo, gente, porque eu não sabia falar italiano direito, sabia três palavras, decorei bem o que eu devia fazer, para falar, não passar vergonha, e pensei, eu vou sozinho, não vou querer levar ninguém comigo, não, corajoso, né? Mas aí antes fui rezar. E achei essa igreja aqui, ó. Essa igreja aqui, quem conhece Roma deve conhecer essa igreja, quem já teve a graça de passear por ali, sabe que se chama Chiesa del Gesù, é a igreja de Jesus. Aqui, antigamente, 1500, era uma capelinha de beira de estrada, e havia ali um ícone de Nossa Senhora, feito de gesso, na frente, e quem era, já viram aquela expressão, todos os caminhos levam a Roma? Então, todo mundo chegava ali, porque o Papa, naquela época, atendia aqui atrás, não era no Vaticano, era aqui atrás. E
eu cheguei ali, entrei aqui por dentro dessa igreja sem saber direito, que era a igreja que se construiu em cima da capelinha de beira de estrada, onde Santo Inácio de Loyola e seus companheiros fundaram a Companhia de Jesus, a ordem que é hoje é do Papa Francisco. Não é? Então, eu entrei nessa igreja sem conhecer nada, uma igreja linda chamada Chiesa del Gesù, a Igreja de Jesus. E aí fui andando pelos altares laterais, rezando, vi que tinha uma imensa imagem do Sagrado Coração de Jesus, lá atrás uma imagem de Santo Inácio de Loyola, sempre escondida, não é? No lado direito, uma belíssima imagem do Sagrado Coração de Jesus, e fui chegando numa capelinha lateral do lado esquerdo, que um dia você for lá, você vai encontrar essa capelinha e vai lembrar dessa minha palestra. Cheguei aqui nesse altar. E ali eu sentei e pensei, vou fazer minha consagração à Nossa Senhora. Professor de Mariologia, já membro da Academia Marial, de Aparecida. E eu sentei ali e achei bonita a imagem, né? E me chamou a atenção que a coroa era, de verdade, era uma coroa mesmo de ouro, com diamantes, com rubi, com esmeralda. O menino também tinha uma coroa. Depois eu soube que rainhas, príncipes, deram essas coroas, como aqui em Aparecida também, não é? A coroa de Nossa Senhora foi a Princesa Isabel. Enfim, nós conhecemos essas histórias. E aqui era um colar também super precioso. Os brincos, né? Me chamou a atenção Nossa Senhora de brinco, né? E eu fiquei nessa, distraído com essa contemplação artística, não é? Um menino olhando e eu vendo o olho da Virgem como todo ícone, me chamou a atenção. Saí dessas coisas exteriores e parei nos olhos da Virgem. E aí eu fui lá na sacristia, encontrei um velho sacristão fazendo seus trabalhos de sacristia e perguntei que imagem era aquela. Ele falou, ah, aquela é a Madonna da Estrada, padroeira dos turistas, padroeira dos taxistas, padroeira até dos garis, de quem recolhe lixo, de todo mundo que anda na estrada, de todo o povo de Deus, padroeira dos jesuítas, que são gente com o pé na estrada. Achei bonito aquilo, pensei, eu sou turista, eu sou um peregrino, vim do Brasil, então eu vou me consagrar à Madonna della Strada. E realmente, eu me inscrevi, deu tudo certo, comecei a fazer o doutorado, e todo dia, quando eu ia na aula, eu passava por ali e fazia minha consagração. Já se tornou um rito, né? Me tornei um devoto da Madonna della Strada, de Nossa Senhora do Caminho, Nossa Senhora da Estrada. Até que um dia eu entrei, lembro bem como foi esse dia, eu levei um susto danado, gente, porque eu entrei na igreja e ela estava em reforma, várias coisas sendo restauradas, como já foi restaurada também a imagem de Aparecida. Era um crucifixo que estava sendo restaurado, porque aquilo faz parte do patrimônio italiano, eu não vou entrar nesse assunto, mas isso aqui tem uma coisa a ver com a posse da igreja por parte do governo italiano, não vamos entrar nesse assunto. Né? Mas eu cheguei lá, eu sabia, aqui está a capelinha de beira-estrada de onde foi tirada a imagem, 1500. E simplesmente estava vazio o altar. Não estava mais lá a imagem. Meu coração quase pulou pela boca. Pensei, roubaram. Roubaram o famoso ícone da Madonna da Estrada. Eu corri na sacristia e encontrei o sacristão. E falei, meu senhor, tiraram a Madonna da Estrada, não está lá no lugar. Ele falou, não, padre, fique tranquilo, não tiraram, não. Levaram para restaurar. Aquilo ficou no meu ouvido. Levaram para restaurar? Mas ela era tão bonita, o que vai restaurar? Esses restauradores vão estragar a imagem. Fiquei meio indignado, sabe, com aquela história. Mas, por via das dúvidas, voltei lá e fiquei rezando na frente do altar vazio. Né? Ali, e me deu uma sensação de orfandade. Fazia meses que eu ia na frente da imagem e encontrava naquela imagem o olhar de uma mãe que eu tinha deixado no Brasil, de uma igreja que eu tinha deixado no Brasil, dos amigos que eu tinha deixado no Brasil, e aquela mãe era a minha companheira da estrada, me tornei devoto mesmo, devoto tem isso. Eu acho que deve ter sido mais ou menos essa sensação quando
a imagem de Aparecida ficou fora daqui, até para os redentoristas, né? Aquela saudade da imagem que faz referência à mãe. Muito bem. Eu não sei quanto tempo eu fiquei ali rezando dentro de um altar vazio, não é? Mas eu lembro bem a sensação de orfandade. E no meu coração, naquele momento, foi vindo esta pergunta. Quem é Maria? Não é? Mais ou menos aquilo que a gente reza, que diz assim. Quem é esta que avança como aurora? Temível como um exército em ordem de batalha. Brilhante como o sol e como a lua. É mais ou menos isso que a gente se pergunta. Quem é esta mulher? Temos até livros aqui com esse título. Quem é esta mulher? Quem é esta menina? E é isto que dá sentido a esse congresso mariológico, que já é o 14º. Quem é esta mulher? E no meu coração, não só naquele momento, mas nos dias seguintes, foi vindo a resposta, e até hoje eu estou tentando responder a isso. E aí, depois de muito tempo dando aula de mariologia, eu fui colocando na voz de Maria a resposta para esta pergunta. Quem é esta mulher? Dentro do vazio do nosso coração, que muitas vezes sente falta da mãe e encontra a mãe em Maria, eu escrevi, então, a partir do 2º capítulo, tudo isso que eu estou falando, essa história toda está no livro, com mais detalhes, né? Eu comecei a procurar, por meio das leituras, contar a história de Maria de uma maneira linear, romanceada. A gente faz muita teologia sobre Maria, mas olhando para a história mesmo, a gente tem uma ideia, às vezes, de alguns episódios um pouquinho diferentes, não é? Claro, nós não sabemos muito sobre as origens da menina de Nazaré, mas nós sabemos o nome do pai, da mãe, Joaquim e Ana. Nós vamos ao proto-evangelho de Tiago, que tem valor pela sua antiguidade, talvez não tenha tanto valor pelas suas fantasias, isso já foi dito aqui, mas algumas coisas que é possível retirar do proto-evangelho, eu retirei, inclusive, a maneira como Maria tinha amor aos pobres. Né? Interessante, no proto-evangelho de Tiago, a solidariedade de Maria com os pobres, depois o amor dela à palavra de Deus, ao estudo e à sua consagração. Depois o seu amor por José, o seu enamoramento por José, tudo isso eu vou narrando aí nesse primeiro capítulo sobre a origem da menina de Nazaré. Até que então, enamorada por José, aqui está o capítulo que eu já citei, ela resolve se casar com José. Então eu descrevo todas as fases do matrimônio no tempo de Maria, no tempo de José, e como o que poderia significar uma mulher naquele tempo aparecer grávida sem antes ter coabitado com seu marido. Não é? Então entra aqui a conversa dela com o anjo, não é? E nessa conversa com o anjo eu procuro entrar dentro da mente de Maria e refazer, a partir das lições de Lucas, a trajetória espiritual dessa maior empreendedora da história, uma mulher que parte do silêncio, da escuta, que já se falou da escuta, a Zirinha falou sobre a escuta, né? Shema Israel, ela é herdeira dessa, não apenas ouviu, mas escutou, porque estava em silêncio, não silêncio de ausência de palavras, mas silêncio de sintonia. Já se falou aqui também do silêncio de Maria, né? E toda a tradição lucana vai nos mostrando que ela escuta uma palavra. E que palavra é essa? Haire que garitomene rokirios metasu, alegra-te cheia de graça. O Senhor é contigo. Não é? Então, a grande graça é a presença de Deus. O Senhor é contigo. Esse é o refrão da Sagrada Escritura. Maria depositária desta palavra, que no início é do texto é um logos, e no final do texto é um rema. Toteupan rema, Deus cumpre o que promete, que algumas bíblias traduzem como para Deus nada é impossível, mas toteupan rema em algumas versões poderia ser traduzido como Deus cumpre o que promete. O importante é que a palavra, faça-se em mim segundo a tua palavra, é promessa, é rema.
Então Maria encarna o rema e não o logos, não uma ideia, não uma teoria. Não é a teoria de Deus que se encarnou, a teologia de Deus que se encarnou, mas as promessas de Deus. O mar se abriu e o povo passou. E depois saiu água da rocha, veio o pão do céu, os profetas anunciam a palavra de Deus. Todas essas promessas se encarnam na plenitude dos tempos no ventre de Maria, que diz, sim, eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Então, aqui tem todo um itinerário desde da escuta até a resposta, e que passa pelo questionamento. Maria, mulher da pergunta, mulher é uma maiêutica, é uma mulher da perguntatividade. Se Jesus é um perguntador, um hábil perguntador, é porque certamente ele foi educado por uma mulher perguntadora. Né? A perguntatividade de Jesus é impressionante. Eu selecionei 300 palavras de Jesus dos evangelhos. São 300 palavras de Jesus. E dessas, 100 são perguntas. Vocês não sabiam que eu devia estar na casa do meu pai? E Maria faz, olha que coisa, que conversa pedagógica. A mãe pergunta, filho, não sabias que estávamos te procurando? E o filho responde com uma pergunta. Então é um diálogo de perguntadores. Perguntar é um jeito de amar. Né? Muito fácil ensinar, o difícil é perguntar. Né? O melhor professor não é o que ensina, é o que faz o outro aprender por meio de uma pergunta. Perguntar é a melhor lição que um pedagogo pode ter. Maria é lição de pedagogia. Os gregos chamavam isso de maiêutica, mas no Evangelho isso é uma lição permanente. Aliás, no caminho de Emaús, né, por que vocês estão tristes? Jesus pergunta. O que dizem que eu sou? E para você, quem eu sou? Né? Pedro, tu me amas? Então, isso daí tudo eu vou narrando. E aí, o sétimo passo da conversa de Maria com o anjo, já vai sendo um passo, não um passo, mas 4 dias de caminho até Rain Karim, estrada acima. Eu vou narrando passo por passo, por onde ela passou, provavelmente passou, até chegar a Rain Karim. E o que faria uma prima com a outra prima quando se encontrassem as duas grávidas, e nós conhecemos a cena, já foi narrada aqui. Elas iriam para a fonte. Então, é isso que eu narro, como é que elas teriam ido para a fonte, como é que teria sido a conversa das duas na fonte, porque lugar de conversa de mulher era na fonte, do homem era no mercado, mas a fonte era lugar da mulher. E depois Maria vai educar Jesus até os 5 anos, levando ele para a fonte, porque o menino podia ir com a mãe até a fonte. Depois da cidade, tinha que ir com o pai para o mercado. Isso está no Cotidiano de Maria de Nazaré, do Clodovis Boff, que também utilizei. Aliás, a bibliografia toda está no fim do livro, depois você pode pesquisar. Mas tem que voltar. Tem que voltar para Nazaré. E volta de 3 meses. Né? Já dá para perceber que o menino... Eu narro todas as fases da gravidez e tudo que teria acontecido com... Eu entrevistei mulheres grávidas para poder tentar... Porque eu sou homem, né? Eu nunca fiquei grávido. Né? Então, eu tive que recorrer a mulheres. Como é que é a sensação de estar 3 meses de gravidez? Elas foram me dizendo, né? A fase de 3 meses, porque, claro, ela ficou lá até os 6, Isabel ganhar o neném, Isabel estava de 6 meses, então, agora, Maria estava de 3 meses. E o drama de José é o drama de um homem justo. Né? É claro que ele não entendeu nada no início, ficou totalmente confuso, mas uma coisa interessante é que ele não toma uma decisão e não vai às últimas consequências, ele vai dormir. Eu tenho ficado muito devoto do sono de São José. Aquele São José dormindo, que o Papa Francisco gosta muito, eu não gostava, achava ridículo, na verdade. Um santo dormindo, o que, que pode fazer? Né? Tem evangélicos que acreditam no sono da morte, então que a gente morre e dorme. Né? Então Maria não pode interceder porque está dormindo. A gente católico acredita que não, que depois da morte vem o juízo particular, e daí nós entramos no tempo de Deus e Maria está acesa, viva, lá no céu, intercedendo por nós. Por isso, nós acreditamos que Maria intercede na comunhão dos santos, o diálogo de Dombes, quem conhece aí o texto, que é ecumênico, afirma isso. E José foi dormir. Eu acho impressionante, já que estamos no ano de São José, e esse congresso tem essa sensibilidade, na carta do Papa Francisco sobre o ano de São José, ele alerta para os 4 sonhos de São José. Eu estou muito... interessado nesses 4 sonhos, desde o sonho
não temas receber Maria como esposa, né? E depois ele acorda com outra ideia, e aí recebe Maria em sua casa, e até o segundo sonho, leve Maria para o Egito, depois lá no Egito volta, porque está tudo bem, quem ameaçava o menino já morreu, e no meio do caminho, ó, muda de rota, não vai para Jerusalém mais não, vai para Nazaré. E aí Jesus é chamado de Nazareno. Tem aqui uma série de estudos, de sensibilidades, eu consultei várias pessoas, o Murad muitas vezes, e quero fazer referência aqui a um pastor adventista com quem eu dialoguei muito, um teólogo, meu colega, que estudou comigo em Belo Horizonte, lá junto com o meu saudoso padre Libânio, meu orientador do mestrado, e ele, pastor Rodrigo, da Adventista, né, doutor em teologia, especialista em Santo Irineu, e especialista na Mariologia de Santo Irineu. Tem gente que pensa que evangélico não estuda Mariologia, se engana. Sugestão, padre Ulisses, um dia chame o pastor Rodrigo para o Congresso Mariológico, não vai decepcionar. E ele nos ajuda a entender certos detalhes arqueológicos. Ele foi para Jerusalém estudar arqueologia, escreveu um livro sobre a biografia de Jesus de Nazaré. E ele me ajudou a entender certas coisas, como, por exemplo, que no nascimento do menino Jesus, não é? Ali na noite feliz, aqui o padre Zezinho ainda faltou um pouquinho, né? Na música dele, que não havia lugar para eles na hospedagem. José era da família de Davi, ele tinha casa, familiares que moravam em Belém, e todo mundo ficava no mesmo cômodo, a casa só tinha um cômodo, né? E atrás tinha o lugar dos animais. Então, não ia ter a criança dentro do cômodo onde estava todo mundo dormia junto, não tinha quarto para um, quarto para outro, banheiro, como nós temos hoje, nem tinha banheiro na casa, o banheiro era fora. Então, se a gente entra no cotidiano de Maria de Nazaré, você vai entendendo que José leva Maria para aquele lugar dos animais atrás da casa, né? Na estrebaria, e ali sim, na manjedoura, Maria nasceu, mas não tinha hotel em... Eu sempre achava que era hotel, né? Que eles tentaram uma reserva no Hotel Rainha, não conseguiram, alguma coisa assim, mas não era, não foi nada disso, né? Não havia lugar para ter o neném dentro da casa, estava cheia a casa, foram atrás, e era até mais cômodo ali onde o menino nasceu. E a infância do menino Deus é muito interessante, toda a infância do cotidiano de Maria de Nazaré, Maria cuidando de uma criança, e como é que vai educando nas orações, no cotidiano orante de um judeu piedoso, as 18 bênçãos, o beracá, como é que acordava, como é que dormia, como é que tomava banho, né? Aonde comia, como é que fazia o pão, tudo isso vai sendo narrado com detalhes, como é que se fazia a esteira com palhas embaixo, tudo isso está narrado nos textos, por exemplo, do Clodovis Boff, do cotidiano de Maria de Nazaré, a Márcia também tem um livro da Escola de Maria, da Academia Marial, sobre essa questão do cotidiano de Maria de Nazaré. Tudo isso foi possível resgatar e colocar de maneira que você vai lendo e vai, parece que enxergando uma Maria mais humana, mais cotidiana, próxima de nós, apesar de estar 2000 anos distante da nossa história. Também vai tirando um pouco do mito, porque a gente acredita, às vezes, com o que vê nas fantasias dos pintores, não é? Uma Maria, Rosa e o Menino, de olho azul, cabelo encaracoladinho, né? E tudo isso a gente vai, com um pouquinho de história já, conseguindo superar, não é? Agora chega o momento que o filho parte em missão. Então, José já teria morrido ali, mais ou menos, pelos cálculos de alguns autores antigos, quando Jesus tinha cerca de 20 anos, não é? Então, a perspectiva seria que José e Maria teriam vivido 20 anos com o menino. Mas agora imagina, um pai que vê o menino adolescer, ele vai ficando com a mão calejada junto com José. Isso é impressionante. Deus fica 30 anos trabalhando de pedreiro e carpinteiro. Alguém perguntou, não foi possível responder ontem ao padre Mauro Negro, acho que no Zoom aqui, qual era a profissão de José, carpinteiro, misturava com pedreiro. E provavelmente trabalhava na construção de Tiberíades e outras cidades romanas no entorno. Fazia casa, a parte de alvenaria, a parte de madeira e a parte também de tudo o que precisava numa casa. E certamente Jesus também tinha a mão calejada,
pele queimada do sol, né? Um rapaz que ouvia os conselhos do seu pai, como trabalhar direito, como se comportar aquilo tudo que um pai, que tem gente aqui que é pai, não é, Vinícius? Um pai ensina para os seus filhos, né? É natural isso daí. Isso aconteceu entre Jesus e José. Imagina, quando ele diz, meu pai trabalha sempre, ele fala de Deus Pai. Mas quem ele viu trabalhar sempre na carpintaria de Nazaré? Um tal de José, né? Então, Jesus tinha o DNA de Maria, mas tinha muito da cultura trabalhadora de um tal de José. E muitos dos exemplos que ele usa em suas parábolas certamente foram absorvidas da laboriosidade de José, não é? Inclusive a valorização do trabalho humano. E uma coisa interessante é que depois que José morre, Maria fica ao menos 10 anos sozinha com Jesus. Claro, no clã. Mas quem já viveu filho e mãe, mãe e filho? Eu sou filho único, assim, minha mãe teve 3 filhos únicos, né? É um caso único na história. Dona Maria da Glória teve 3 filhos únicos, porque eu nasci, fiquei reinando solitário, até que nasceu a minha irmã, depois eu fugi para o seminário com 11 anos, aí a minha irmã ficou sozinha, né? Reinava solitária 10 anos depois, nasceu a Ana, né? E aí a outra casou, aí ficou a terceira que mais tempo ficou com a mãe sozinha. Então, são 3 filhos únicos, né? Eu sei o que é tal filho e a mãe e o filho, né? E eu acho que muitas coisas que Maria ensinou para Jesus, ele aproveitou nas suas parábolas e depois ela mesma foi se tornando a catequizanda. Ela foi a catequista de Jesus e depois começou a receber catequese de seu filho, né? E eu acho que muitas daquelas parábolas, aquelas histórias, ele já falava para Maria, então ela ficava ali ouvindo, né? E pensando cá com seus botões, ele já me contou tantas vezes isso. Não tem isso? Que você conta para a mãe e a mãe diz assim, ah, eu já sei. Esses dias mesmo aconteceu, eu fiz um jornal para um negócio lá que eu trabalho, aí numa associação, né? E mandei para minha mãe, ela disse, eu li as 2 primeiras páginas, o resto não li mais. Falei, por quê? Eu já sei tudo, tu já me contaste tudo. Que a gente catarinense fala, já me contaste tudo, não tem nenhum segredo para mim. Então, os segredos de Jesus já tinham sido contados para Maria. 10 anos, Jesus só evangelizou Maria de Nazaré. É muita intimidade. E, de repente, ela sobe no alto da casa e vê o filho saindo em missão. E quem fica em casa? Só Maria. Maria fica sozinha. E, claro, ele sempre volta. Então, eu vou narrando essas idas e vindas. E quando ele vai visitar o primo, não é? E depois resolve ficar lá um tempo, também tentando batizar. Toda essa história que às vezes passa um pouco despercebido em nós, eu vou cronologizando, colocando no tempo e vendo como que ele se torna o famoso mestre da Galileia, né? E aí chega até alguém, um dia que Maria vai com os parentes de Jesus para ver, e aí alguém diz, ó, tua mãe está lá. Minha mãe... Não, você não está entendendo. Minha mãe são todos esses daqui. Aquela lá já não é mais nem minha mãe, é minha irmã. Vejam, alguém disse isso aqui também, acho que foi o padre Ulisses. Maria não é só nossa mãe, é nossa irmã. Tem um título, né, de um livro aqui que está disponível aí, Maria, Nossa Irmã. Isso é muito bonito. E tem muita história para contar aqui, eu tenho que apressar, porque senão eu nem vou dar conta, né? Mas depois vocês leem o livro... E eu trouxe aí alguns para sortear no final, o irmão Alan vai me ajudar, não é? Agora, esse Messias, né, esse profeta, esse mestre famoso, aos poucos vai se tornando um profeta atrevido, porque ele vai falando certas coisas que não agradam mais tanto. É a crise da Galileia, a mãe vai ficando com o coração apertado. Meu Deus, ele era famoso. E agora está ficando temeroso, porque o pessoal não está gostando. Ele falava, ele multiplicou pão, ficou famoso, agora... Né? Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno. Agora ele está falando de pão da vida, de dar a vida. O Pedro já está meio assim, né? Não entendeu. Só se passar em cima do meu cadáver para ir para Jerusalém, o pessoal lá não gosta de você. Eu vou narrando esta crise da Galileia até chegar a ser um homem perseguido. Imagina o coração da mãe percebendo que o filho que era famoso agora está sendo perseguido e mal falado na capital. Ela que tinha sotaque da Galileia, como todos, sabemos que o Galileu tinha sotaque. Jesus tinha sotaque do interior, né? Eles eram famosos na capital por ter sotaque do interior. E ela vai acompanhando agora como discípula.
E cada vez mais Maria vai deixando Nazaré e se tornando mais uma das santas mulheres, junto com Joana, junto com Susana, junto com Maria Madalena, até chegar na cena da cruz. E eu vou mostrando até a cena da cruz, como acontece ali a entrega de Maria como mãe de João, João, o novo filho de Maria, representando todos nós, ela se torna, então, mãe da igreja. Essa cena é muito bonita, João capítulo 19. E algumas pessoas perguntam assim, e na ressurreição? Hoje de manhã perguntaram sobre a Maria no lava-pés. Mas o que mais se pergunta é Maria na ressurreição. Onde é que ela estaria? Né? Bom, eu trato com detalhes esse assunto. Né? Na minha perspectiva, Maria já tinha a experiência bíblica da ressurreição de Jesus. E Madalena não. Madalena, daquelas que estavam ao pé da cruz, uma Maria era mulher de fé, outra era a Maria Madalena, a mulher da paixão, da amiga, e a outra Maria, mulher de Cleofas, era uma parente, uma tia de Jesus, não é? Que depois vai para o caminho de Emaús junto com o Cleofas e vão embora, e vai ter que fazer a experiência do ressuscitado. É uma Maria descrente, que chega em casa e diz, ele morreu, acabou. Não é? E Maria de Nazaré? Maria é mulher de fé. Então ela volta para o cenáculo, esperando o momento da ressurreição. E Maria Madalena, vocês já se deram conta do que ela faz? Ela vai no sepulcro para ungir o corpo de Jesus, mas não dá tempo porque é véspera do Pessá, véspera do Shabat, né? Então ela tem que ir para o cenáculo também. Imagina ela chegando no cenáculo e Maria perguntando, e daí? Ungiu? Não deu tempo. Por quê? É porque chegou na hora do Shabat e mandaram a gente embora. Não pode fazer nada no Shabat. E era o Shabat da Páscoa, o maior do ano. Então, Maria fica pensando, ela não sabe de nada. E aí, na madrugada de domingo, aquela mulher ansiosa, com o óleo já embaixo do travesseiro, né, pensando, Deus passou o Shabat, eu vou lá ungir o corpo de Jesus. E já tinha falado com as santas mulheres todas para ir junto com ela na madrugada do primeiro dia da semana. E aí ela bate no lado de Maria, todo mundo dormia junto, vamos? Maria, vai, Maria Madalena, vai. Né? Jesus já estava vivo no coração dela, já tinha ressuscitado. Né? Só que Maria Madalena não tinha visto ainda. A mãe sabe tudo do filho. Bom, quem é filho sabe, né? Quer esconder um segredo da mãe? Esquece. Esse negócio de esquece não pode ficar falando que é bordão de menino que foi para o céu, né? Mas eu faço uma homenagem para ele aqui, né? Para todos os que. Esquece. Né? A mãe sabe. A mãe sabe tudo do filho. Né? E Maria sabia tudo de Jesus. Então, boas notícias, o menino está vivo e ressuscitado, e Maria é a senhora da ressurreição, depois está lá presente no dia de Pentecostes. Interessante que os irmãos de Jesus, ou seja, os seus parentes, também estão ali, vou narrando isso tintim por tintim, depois como é a vida em Jerusalém, a primeira hora da igreja, e finalmente Maria que vai para Éfeso com João. Vocês já se deram conta disso? Que na década de 30 Jesus morreu, anunciou, morreu, ressuscitou. Na década de 40 Paulo se converteu e a igreja começou a se expandir. E na década de 50 ele já está passando pela Galácia. E lá na Galácia ele prega, ele fala Gálatas 4:4, o texto mais importante e mariológico que nós temos, que abre a Lumen Gentium capítulo 8, na plenitude dos tempos nasceu de uma mulher, é importante dizer na Galácia, que ele nasceu de uma mulher. Por quê? Porque em Jerusalém, em Israel, o pessoal acreditava que ele era, podia até acreditar que ele era humano, mas não acreditava que ele era divino. Mas no entorno lá, gnóstico da Grécia, da Magna Grécia, eles acreditavam que Jesus era divino. Eles tinham mil deuses, mas não acreditavam que ele era humano. Portanto, precisava garantir a divindade de Jesus no território grego e a humanidade de Jesus no território judaico. E esse vai ser o grande debate de 400 anos. E Paulo já tinha dito isso, ele nasceu de uma mulher. Imagina o povo, onde que Paulo escreve isso? Em Éfeso. Escrevendo para quem? Para os Gálatas, da Galácia. E aonde acontece o concílio que diz que Maria é mãe de Deus, ou seja, mãe do Cristo inteiro? Em Éfeso. E o que tinha em Éfeso? Leia Atos dos Apóstolos. A deusa Ártemis. A deusa Ártemis.
Então, eles acreditavam, inclusive, na deusa mãe, mas não na mãe de Deus. E aí há uma inversão. Eu vou narrando todo esse processo mariológico de até 431, na definição do dogma da maternidade divina, o principal dogma mariológico, que ressignifica, inclusive, o dogma da virgindade perpétua de Maria e já inclui também a Imaculada Conceição, a Assunção de Maria e, inclusive, a colaboração de Maria no plano redentor, que é mal chamada corredentora, mas poderia ser medianeira, poderia ser advogada, poderia ser Nossa Senhora da Ajuda. Todos esses títulos eu vou narrando capítulo por capítulo. Bom, tem um texto, aqui eu já vou chegando no final, porque eu acho que eu tenho mais algum tempinho, irmão? Quanto tempo eu tenho, mais ou menos? Uns 10 minutos. Talvez tenha sido uma experiência única para mim escrever o momento o último momento de Maria nesta terra. Alguns dizem que foi em Éfeso, outros dizem que foi em Jerusalém. Tem as duas tradições e as duas são aceitas pela Igreja. Minha mãe se chama Maria da Glória, é Maria da Assunção, né? Faz aniversário na véspera da festa da Assunção, dia 14 de agosto. Eu estava escrevendo esse livro ao lado da minha mãe, só ela e eu e ela, em 2019, em janeiro de 2019. E, de repente, eu fiquei pensando, mas como? Como é que foi a Assunção de Maria? Foi em Éfeso ou foi em Jerusalém? Estudei e nada me convencia de uma nem de outra tradição. E, ao mesmo tempo, era difícil conjugar as duas. Então, eu fiz uma opção. João estava em Éfeso, junto com Maria, e todos os dias Maria dizia para João, olha, eu estou tendo um sonho. Que sonho, mãe? E João sempre acordava e fazia como todo judeu piedoso faz com sua mãe, dá um beijo na mão, né? E diz, Deus te abençoe, mãe. E Jesus fazia isso, e Maria, olhando para João, lembrava de Jesus. E naquele dia, Maria contou para João, olha, eu quando tenho sonhos, eu vejo que eu estou em Jerusalém, os apóstolos me cercando, eu estou deitada nos meus últimos momentos. É que sonho estranho, João. É a tradição de Jerusalém, os apóstolos ao redor dela. E só falta um, o Tomé não está, que é a tradição essa, que o Tomé estava na Índia. Isso está escrito nos anais da história. E um dia, Maria está sonhando com a mesma coisa, e Tomé chega atrasado e diz, onde está a mãe do meu Senhor? E eles dizem, a gente sepultou. Ela dormiu. Eles, eu não acredito. Sempre o Tomé, né? Eu não acredito. Eu quero ver. Eles vão lá e quando abrem o sepulcro, ela diz, e não estava, não havia ninguém no sepulcro. E então ela sente um beijo na mão. E ela diz, e acordei. E quando ela abre os olhos, não é João, é Jesus, é o filho dela, olhando para ela, e diz assim, Deus te abençoe, minha mãe. Estava te esperando. Que saudade. E aí se abraçaram. É a cena do céu. Né? Eu fiz um disco sobre o terço, que o quarto mistério diz assim. E no quarto mistério, Assunção de Maria, mãe e filho, num encontro de alegria. No céu vai ter abraço, gente. Nós acreditamos na ressurreição da carne. O cristianismo é revolucionário. Tem encarnação, mas não tem desencarnação. E Maria, por isso, a Assunção de Maria é Assunção na carne. Nós acreditamos nisso. A carne glorificada, carne com beijo, com abraço. Olha com que insistência o ressuscitado pede para comer. Né? Quer coisa mais humana do que fazer uma refeição? Né? E ontem alguém falava aqui da coroação de Maria, né? Eu vou dando agora já o spoiler do último capítulo do livro, que eu vou voltar para aquela imagem da Madonna, né? Daqui a 3 minutos. Diz assim, ó. E no quinto mistério, coroada é Maria,
que foi serva e por isso é rainha. Fica com isso. Maria vai para junto de seu filho, começa a ver que aqui na terra suas memórias são cultivadas na liturgia. Ela vai se, vão cultivando Maria Santa, Maria Imaculada, Maria dormindo, a dormição de Maria, e vai se criando toda a... Leia lá o livro do Corrado Maggione, né? Maria na liturgia, leia Mariales Cultus. Tudo isso eu coloquei de maneira histórica ali para falar sobre Maria na liturgia. E depois começam a vir as aparições, né? É também um capítulo, já foi estudado em congresso mariológico, eu vou colocando algumas das principais aparições. E deixa eu dizer para vocês, em todas elas, Maria aparece como catequista. Ela catequiza alguém, começa com um idoso, né? Eu não gosto de dizer que é idoso, porque tem mais ou menos a minha idade, o Juan Diego, né? Era um cinquentão, estava lá. Eu acho tão bonita a história do Juan Diego, porque ele engana a nossa, ele quer enganar a Nossa Senhora, né? É... Por quê? Porque o tio dele ficou doente e ele tinha marcado um encontro com Maria. Sabe o que ele faz? Falta no encontro para ir ajudar o tio. Olha só. Ele fez uma coisa que nós todos deveríamos fazer, não é aquele negócio? É, se precisar deixar de ir na missa para acolher um pobre, acolha o pobre que você comungou. Isso aqui o Juan Diego faz. E daí Maria cura o tio dele. A gente conhece a história, né? Está tudo narrado com detalhes ali. A história de Guadalupe. Depois de Nossa Senhora Aparecida, eu não preciso falar, mas ocupa todo um capítulo do livro, a Nossa Senhora das Graças, com a medalha milagrosa de Santa Catarina de Laborre, maravilhosa a história. E cada vez o vidente e a vidente vai diminuindo de idade. E outra, não queria ser vidente, né? Não estava apegado à visão. Se pudesse deixar aquele negócio de lado, deixava. Mas a iniciativa era de Deus e se tornava útil para a conversão de muitas pessoas. Lágrimas de mãe. Os únicos videntes por aí, de visões famosas, reconhecidas pela igreja, que não são santos, né? Não são santos. A Melânia deu até problema. Tem gente até que fica resgatando mentiras a respeito da Melânia. A gente recebe na internet coisas absurdas sobre isso. Graças a Deus, os saletinos recuperaram muito bem as memórias de Nossa Senhora de La Salette, a Nossa Senhora que chora. Depois a Imaculada Conceição. Ah, como eu queria ter aqui uma tarde inteira para falar do dogma da Imaculada Conceição e a sua proclamação dia 8 de dezembro de 1854 pela bula Inefabilis Deus de Pio IX. Que maravilha! Depois de séculos de disputa teológica, finalmente a sensibilidade do povo fala mais alto. Maria é Imaculada, sim. E o argumento de Duns Scoto se torna definitivo. Mas por que que ela é Imaculada? Por quê? Porque Deus queria, Deus podia e ele fez. Simples assim. A sabedoria é prima-irmã da simplicidade. Nossa Senhora de Lourdes, a Bernadette. Gente, a menina cava com a mão, uma menina asmática cava com a mão uma fonte que se torna milagrosa. Uma mulher toda torta, no meio da noite, vai lá, grávida, vai lá, toma banho na água e fica boa e tem um neném. E o menino ficou padre. E Bernadette se torna enfermeira e sabe o quê? Morre da doença que ela tinha. Não foi curada, mas não perdeu a fé. Quer dizer, até hoje, Lourdes é um lugar de cura e a vidente não foi curada. Pense nisso, quando perder alguém, depois de ter pedido muito para Deus curar. Né? Deus sempre nos atende, mas não às vezes do jeito que a gente quer. Ah, pois o segredo de Fátima. Muita gente falando sobre o terceiro segredo de Fátima hoje, né? Tem até muitas bobagens aí na internet. Mas já o Ratzinger, hoje nosso querido Papa Emérito Bento XVI, a pedido de São João Paulo II, escreveu um texto belíssimo sobre o terceiro segredo, ou a terceira parte do segredo de Fátima, que eu vou narrando, que a Lúcia escreveu, entregou para o bispo de Leiria e disse assim, para abrir daqui a 20 anos. O bispo olhou e disse, ah, não, mas eu estava tão curioso. Entregou para o Papa, dizia que já que eu não posso abrir, entrega para o Papa. Daí o Papa sempre olhava, não podia abrir, quando chegou João 23, era mais curioso, né? Papa gordinho, né? Curioso, alegre, feliz, sorridente. Abriu, quando abriu, ele fechou e disse, não interessa para ninguém. Guarda isso daí que eu não quero saber. Aí o pessoal disse, o que está escrito? Não interessa. Guarda, e morreu. Aí veio Paulo VI diz, traz o bilhete, traz o envelope.
Aí ele olhou e disse, guarda, não precisa ninguém saber. E aí começa na internet, né, o negócio. No... Aí o terceiro segredo de Fátima, uma bomba atômica e não sei o quê. E aí, quando chega João Paulo II, o que vocês acham que ele fez? Esqueceu do bilhete, esqueceu da cartinha. Nem lembrou até que no dia, agora fez aniversário, né? 13 de maio de 1981, o mundo esqueceu, né, que fez aniversário do atentado ao Papa João Paulo II, no dia de Nossa Senhora de Fátima. E quando ele se vê vivo, ele diz, traz o bilhete. E aí vê que lá falava que o Papa sofreria um atentado, que seria morto. E aí ele chama o Ratzinger e diz aqui, ó, o bilhete diz a profecia de Fátima que o Papa seria morto. Por que eu não fui morto? E o Papa Ratzinger, olha que sabedoria, porque isso não é uma previsão, isso é uma profecia. E a profecia não é uma determinação. As pessoas rezaram e se converteram e fizeram penitência e, por isso, Nossa Senhora tocou e a bala foi desviada. Só para o Papa que fala, né? Nossa Senhora desviou a bala. Tudo isso está no livro. Acho que até eu vou comprar o livro depois para ler, né? Porque eu estou precisando reler o livro, o meu próprio livro aqui. Então, aí está o Papa no colo da mãe e, finalmente, eu voltei, né? Voltei para Roma. Passou-se 2006, veio 2007 e eu fui lá defender o meu doutorado, não é? na Gregoriana. Claro, que onde vocês acham que eu fui logo? Né? Primeiro lugar, curiosíssimo, voltei lá 2 anos depois, né? Pensei, agora a imagem está lá. Eu estive lá em 2006, mas a imagem ainda não. Bom, enfim, cheguei lá, o altar não estava mais vazio. Tchan, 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 tchan. Fui entrando na igreja. Disse, não, como é que ficou essa... E quando eu cheguei, encontrei a imagem lá restaurada. Confesso que quando eu olhei, me deu um gosto amargo na boca, porque eu olhei para aquela imagem e pensei, espera aí, o que fizeram com a nossa Madonna della Strada? Aí corri na sacristia. Falei, era assim. Ouça, sacristão, trocaram a imagem, erraram. Pegaram uma outra, fizeram o rascunho. Onde é que está a verdadeira? A verdadeira imagem de Nossa Senhora della Strada. Vem aqui a verdadeira história da Virgem Maria. Presta atenção no título. Ele olhou e disse, ô, padre, essa aí é a verdadeira. Falei, não é não. Eu conheço muito bem, essa daqui é a verdadeira. Ela tinha coroa, ela tinha brinco, ela tinha um olhar bem diferente. Olha aqui. Era uma rainha. Aqui, nem sei o que é. Olha o menino, ficou gordinho. Nossa Senhora, rostinho. O sacristão me disse assim, padre, presta atenção. Essa aqui foi a imagem que Santo Inácio de Loyola viu na capelinha da beira da estrada 500 anos atrás. Ele construiu essa igreja grande, que foi sendo melhorada, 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 colocaram ela para dentro da igreja, e aí vieram os reis e começaram a colocar coisa na imagem. E colocaram a coroa, e colocaram, e pintaram, eles acharam que não era bonito isso aqui, pintaram de ouro, e pintaram de ouro do menino, e colocaram um manto, e colocaram diamante. E aí, quando os restauradores tiraram as coroas, os adornos, e guardaram, perceberam que tinha 5 ou 6 camadas de tinta em cima do original. Todo mundo queria melhorar a imagem de Nossa Senhora. E eles pediram autorização, foi longo, por isso 2 anos, pediram autorização e foram tirando as camadas que foram colocadas em cima de Nossa Senhora, da imagem original. O que acontece, gente? É isso que a gente faz, às vezes, na nossa devoção. Por que a gente faz um congresso mariológico? Porque a gente quer descobrir a verdadeira história da Virgem Maria. Com muita imperfeição, nós não vamos chegar sempre a todas as conclusões, mas a gente estuda exegese, a gente estuda Bíblia, a gente estuda devoção, estuda tudo isso. Tem centenas de livros ali fora para serem adquiridos, não é? De bons autores, gente que dedica toda a sua vida, o dia todo, a estudar
Mariologia. Temos uma pós-graduação em Mariologia. Temos a Escola de Maria, que a Academia Marial publica, sempre para ir chegando ao verdadeiro rosto. Claro que, às vezes, o devoto que gosta da exterioridade, que é maximalista, num primeiro momento, ele sente que as suas seguranças estavam no manto, na coroa. Mas não é isso o essencial de Nossa Senhora. Porque a verdadeira devoção, segundo São Luís Maria Grignion de Montfort, agora eu deixo cenas dos próximos capítulos para amanhã, o Murad, a verdadeira devoção não é ser escravo de Maria, mas é ser servo do Senhor com Maria, assim como foi Maria, viver a dimensão do serviço, porque no reino de Jesus, reinar é servir. O servo de Javé, o Senhor, o Kyrios, é o servo de Javé, a coroa dele é de espinhos e o trono dele é a cruz. A constituição do reino, o código de felicidade, é bem-aventurados os que são perseguidos por causa de meu nome, porque deles é o reino dos céus, bem-aventurados os pobres, as bem-aventuranças são bem-aventurados os pobres, bem-aventurados os pobres. E o Magnificat diz isso, derruba do trono os poderosos, derruba do trono as coroas, derruba do trono os adornos e deixa o essencial que, como disse o poeta, é invisível aos olhos, só se vê bem com o coração, que eu procurei hoje, nesta pequena palestra sintética aqui do meu livro, A Verdadeira História da Virgem Maria, foi simplesmente tirar alguns adornos, né, e mostrar para você que é possível amar Maria de Nazaré sem nenhum tipo de pintura por cima, colocando-nos lá no cotidiano da Virgem de Nazaré, acompanhando ela até a cruz, no início da igreja, em Éfeso, ao longo de cada aparição, encontrando Nossa Senhora nesse tempo de travessia. Vamos cantar um refrãozinho? Escolhi essa, porque acho que tem tudo a ver com a palestra que a gente teve até agora. Santa Mãe Maria, nesta travessia, cubra-nos teu manto cor de anil. Guarda a nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Ave Maria, Ave Maria. Com amor divino, guarda os peregrinos nesta caminhada para o além. Dá-nos companhia, pois também um dia foste peregrina em Belém. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Esse congresso mariológico é o congresso das mulheres, viu, Vinícius? Tem mais mulher falando que homem aqui. Mulher peregrina, força feminina, a mais importante que existiu. Com justiça queres que nossas mulheres sejam construtoras do Brasil. Ave de pau por Molan. A gente quebra o galho, a gente quebra o galho. Padre Joãozinho, que a Mãe Aparecida continue sendo a Madonna da sua estrada, viu? E interessante que a música, tudo é a providência, né? Mas não sei se sabem, acho que vale a pena a partilha. Eu sempre trabalhei muito nessa parte de liturgia, canto pastoral, com esses queridos compositores nossos, né? Irmã Miriam Collin, por exemplo, e José Acácio Santana,
que é esta música dele, verdade, catarinense. E o Acácio, no curso aqui em Aparecida, ali pelos anos 2000, por aí, quando ele estava lançando e já cantava, ele falou exatamente isso. Ele falou assim: olha, certa vez eu vinha vindo do Rio de Janeiro de carro, sozinho, era à noite, indo para Santa Catarina. E passei aqui por Aparecida, mas era um sono danado. E não sabia se ia chegar ou não. Como é que ia ser isso? E aí disse que parou, olhou para a Basílica, era à noite, tudo fechado, e aí veio a música. Santa Mãe Maria, nessa travessia, cubra-nos teu manto, guarda a nossa vida, Mãe Aparecida, e assim por diante, depois, né? Então, que a Mãe Aparecida guarde muito seu caminho. Padre Joãozinho, que com tanta maestria, propriedade, conteúdo, dinamicidade, cantando, nos ajudou a conhecer a verdadeira história de Nossa Senhora. E, sem dúvidas, despojando-a de tantos títulos, manto, coroa, pinturas, mas vivendo aquilo que é o essencial. Que bom, viu, padre? Obrigado. Ô, gente, nós deixamos um pouquinho mais também, porque começamos, já era 2h15, e o livro do padre Joãozinho, além da palestra, todo mundo ficou curioso para ler também, né, padre? Então, está feita a propaganda também. Mas nós temos... E aqui vai nós sortear? Vai sortear? Vamos sortear, né? Nós, só antes do sorteio, padre Joãozinho, nós temos uma participação pelo Zoom. Não é isso mesmo, Célia? Isso mesmo. Temos uma participação aqui muito interessante. Ótimo. Também lembrando que o padre Joãozinho falou de Maria como pedagoga, né? E hoje é o Dia Nacional do Pedagogo, da Pedagoga. Mas a pergunta, padre, as fontes dos relatos que o senhor fez sobre a vida de Maria estão inspirados nos relatos apócrifos somados aos relatos arqueológicos sobre a vida da época ou uma composição com liberdade de pensamento, romance? Li uma vez o Evangelho Secreto da Virgem Maria de um padre espanhol que seguiu uma linha parecida. Bom, deixa eu ser muito sincero, Célia. Eu li também o Evangelho Secreto da Virgem Maria e, infelizmente, o livro é de uma literatura que ilude o leitor pensando que aquilo é um apócrifo. E só se diz no final que não é um apócrifo, que é uma composição literária, que é uma fantasia inspirada nos apócrifos. Então, se você lê a última página, que quase ninguém chega lá na última página, você vê lá na última página, ele diz isso. Mas todo mundo, desde o início, pela maneira como é composto, ele te leva ao erro. Inclusive, tem autores sobre os apócrifos que usam o Evangelho Secreto da Virgem Maria como se ele tivesse antiguidade. Mas é mentira. Não é um apócrifo. É uma composição literária. Eu utilizei uma composição literária rigorosamente dentro dos limites da pesquisa exegética. Então, eu não me permiti inventar nenhum dado, apenas colocar poesia nos dados que nós temos e sempre referencializando no final com as fontes. Então, todo livro tem fonte, né? Então, é uma composição literária? É. Inclusive, quem conta a história de Maria é Maria, não sou eu. É ela contando, quando eu era criança, lá no tempo. Então, é um romance, mas um romance histórico, baseado nas melhores fontes. Eu não me permiti inventar mais um apócrifo. Isso aqui não é um apócrifo. Agora, quando eu utilizo o proto-evangelho de Tiago ou outro evangelho apócrifo, está citado no fim do livro. Padre Joãozinho, você falou na Senhora da Estrada, que é a padroeira dos jesuítas, e hoje se inicia o ano inaciano. Hoje é o dia que se comemora os 500 anos do acidente da bala com Santo Inácio, daí o início da conversão dele. Hoje os jesuítas estão em festa para comemorar esse dia do início da conversão de Santo Inácio. E o senhor falou hoje de Nossa Senhora da Estrada, que é a padroeira dele. E olha, você me falando isso, eu fiz uma pesquisa junto à assessoria do Papa Francisco, para perguntar se ele era devoto da Madonna della Strada. Ele não é suficientemente devoto só o tanto que um jesuíta é. Ele é devoto de outras imagens de Nossa Senhora, mas a Madonna della Strada ele tem no quarto dele, como todo jesuíta, que são homens da estrada,
tem, assim como os redentoristas têm Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, né? Estão aqui em Aparecida, mas eu garanto que em algum cantinho, lá no quarto do irmão Alain, ele tem dentro do santinho Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, né? Como nós, deunianos, temos o Imaculado Coração de Maria. Assim, cada um tem a sua devoção. Então, o Papa Francisco também tem. Mas, lendo a obra do Papa Francisco, já como Papa, a gente percebe que ele nos provoca a ir para a estrada. É uma igreja em saída, e aquele trecho da Evangelii Gaudium, eu prefiro uma igreja acidentada, delameada, do que uma igreja que se preserva e tal. Ele é um Papa do pé no chão, pé na estrada. Então, é um Papa que faz jus à Nossa Senhora, à Madonna da Estrada, Nossa Senhora do Caminho. Obrigado, viu? Muito bem, gente. É isso, né, Célia? É isso. Eu quero parabenizar também, dizer que a minha obra já está aqui, só aguardando um autógrafo do Padre Joãozinho. E parabéns. O pessoal aqui no chat está bem animado também. Que bom. Então, e o Padre Joãozinho vai dar 4 de presente para nós. É isso, Padre? Isso. Vamos ver, então. 4 aqui. Mas eu não sei se agora é a hora da verdade ou depois? Pode. Depois? Depois faz, né? Tá, vamos então escutar uma boa música. Enquanto isso, a gente vai pensando como é que a gente faz o sorteio, né? Já? Ótimo. E o Padre Ulisses vai dar um presentinho para você também, viu, Padre Joãozinho? Obrigado, Padre Ulisses. É o seu livro mesmo. Diz o Padre Ulisses que é o livro do Padre Joãozinho mesmo. Não, aí não, né, Padre Ulisses? Enquanto isso, gente, o pessoal do Pensa, acho que já pode se posicionando aqui, né? Faz o seu livro, faz isso aqui também. Aqui tem um saquinho. Isso, enquanto... E olha, nossa camerata já está chegando. Valem duas lembranças ainda, né, gente? Hoje nós temos esse momento agora bem cultural, com música, com lançamento, né, do livro do Padre Joãozinho. Isso, ótimo, né, Padre Ulisses? Depois de cada música, a gente faz o sorteio. Você parece que ganhou um papelzinho aí, ganhou? Ainda não, Padre Ulisses. Deve estar. Ainda não? Ah, o papelzinho está lá. Aí vai tirar pelo. Ah, olha aqui, ó. É aqui que vai sair. Então, vamos escutar uma primeira música e depois nós vamos ver como é que vai ser. Ô, gente, duas coisas boas além dos livros, da música. Hoje, então, 10 da noite, pela TV Aparecida, o arquivo A Magnificat, Mulheres de Esperança. E na última reunião do Conselho da Academia Marial. Então, até por sugestão de Dom Orlando, nós possibilitamos na grade de programação da TV Aparecida 5 minutos diários, de segunda a sexta, chamado Escola de Maria. Então, nós começamos isso no comecinho de maio, mês mariano. Então, das 7h25 às 7h30, logo após o terço de Aparecida, de segunda a sexta, nós temos esses 5 minutinhos chamado Escola de Maria. Está sendo muito bom. Agora, esse mês de maio, está sendo com o Dom Orlando. Vale a pena, viu? Mais uma iniciativa da TV, do Santuário e da nossa Academia Marial. E assim o Pensa chegou. E enquanto nós vamos ouvindo a canção, né? Nós também vamos projetando as imagens ali, não é isso, gente? Ótimo, como uma exposição mariana. Pessoal do Zoom, tá tudo bem aí, né? Aí já sumiram agora, então tá tudo bem. Estão se afinando. Ah lá, estão aí. Como diz o Padre Joãozinho, fica muito bom a gente se ver, né? Olha aí. Maravilha. Parabéns para vocês, viu, gente, pela participação. E obrigado ao Pensa, essa camerata, pela presença.
salva de palmas a nossa camerata do Pensa. Maria, um dom, fé na vida e pé na estrada, né? E essas ilustrações que vocês estão vendo é da nossa exposição, que está aqui no hall, né? Com várias imagens de Nossa Senhora. Padre Joãozinho, vamos lá, o primeiro livro vai para quem? Ah, o pessoal ouvindo até ficou com vontade de cantar, hein? Lindo, ficou, provocar, né? Provocar a camerata no final aí. Ó. Vamos provocar. E eles são aí, ótimos, aqui, né, gente? Olha lá, o primeiro livro do Padre Joãozinho vai para... Vai para... Com direito a suspense musical. Olha o nome! Eveline Aparecida Machado Brito. Eu acho que ela é da turma do... Parece que eu vi ela ali no... É, no Zoom. Eveline. Eveline, tá por aí? É, tem... Hã? Precisou ir embora. Ela estava aqui? Ela estava aqui. Então, aqui, ó. Perfil Maria... Ó, da Célia! Perfil Maria... É aqui, né, Padre? Pode mais um? Da Escola de Maria? Vamos lá. É, para quem... Vamos ver. Agora um seu. Vai, Padre Joãozinho. Agora aqui, ó. A verdadeira história da Virgem Maria, para ninguém dizer que tem gambiarra. Aqui. É, não é apócrifo. Para quem? Geisa Maria Bock Souza. Ah lá, está lá. Virtualmente. Cadê a Geisa? Tá abanando a mão lá. Ah, lá. Ô, Geisa, peraí, deixa eu entregar para ela. Recebeu, Geisa? Pega aí, Geisa, olha lá. E a Geisa de onde será? É o limite, né? Não entrou. Não entrou, não foi, não. Vamos mais um? Geisa de onde será, Padre Joãozinho? Ela... Se a Célia ligar o nome dela, ligar o som dela, ela pode falar. Sabe ligar, Célia? Nem o dela, né, Célia? Nem o dela. Bom, tá bom. Enquanto isso, vamos mais um. Mais sim, um? Sim, é que eu estava... Ah lá. Geisa, acho que você consegue ligar agora. Para a gente conhecer, dar um oi também. De Campinas, ah, que criativa, tá vendo? Salva de palmas lá para chegar em Campinas. Você vai receber aí, viu, Geisa, né? O livro do Padre Joãozinho. Vamos pegar um da Márcia aqui agora. Que a Márcia está ali, ó. Está aqui, a professora Márcia aqui. Rosenberg Cardoso Aranha é Frei. É Frei Rosenberg, está por aqui? Parece alô, que Frei. Mas ele existe, Márcia. Márcia, você entregue para ele com o seu autógrafo, com o seu abraço, viu? Mais um da Academia Marial, essa coleção maravilhosa que você pode adquirir pela Editora Santuário. Vinícius, agora, que está aqui também. Vinícius? O Espírito e a Igreja... Esse aqui a esposa dele está ali, não está ali, não? Tá. O Vinícius e a esposa anos, dizem vem, não. É o Espírito e a esposa dizem vem. É, aqui está confuso esse negócio, Padre Luiz. Os dois dizem amém. Os dois aqui, os dois dizem amém. É isso aí, o irmão Alante salvou. Fernando José Viana Vilela. Alô, Fernando. Está aqui ou pelo Zoom? Zé, não está saindo para nós. São Zé. Os excluídos. Ah, vamos cantar agora, então? Vamos continuar ouvindo. Ó, mais uma vez, se dá sorte aqui, ó. É, quem sabe. Josemar Miranda da Silva. Josemar está aqui? Está todo mundo só de imagem. Josemar está aqui? Está lá? Não? Ah, então está lá. Vamos cantar, né? Vamos lá. Qual é a música? Uma surpresa. Qual é a nota? Sete notas, pô. Mais uma linda canção com a camerata do Pensa.
Mãe do céu morena, abençoe a nossa vida, nosso povo, a América Latina e esse nosso congresso mariológico. Padre Joãozinho, vamos lá aos nossos sorteios. Agora vai sair com gente daqui, eu tenho certeza. Vai ou não vai, gente? E agora está muito fraco. Vai ou não vai? Agora a Academia Marial encontrou um jeito aqui de sortear. Primeiro para quem está presente. Alá. Então, ele é de Montemor. E o nome é Tiago Sebastião de Brito. Alô! É o Padre Tiago Sebastião de Brito. Aí ganhou um livro do Padre Joãozinho, diácono. Depois você vai ganhar um autógrafo e uma foto e uma cotovelada. Já ganhou. Agora, de quem está lá, lá no... Esse aqui é de lá, né? Agora é do Zoom. Vamos ver. É também a verdadeira história da Virgem Maria, que não é um apócrifo. Guido Framínio Coleto. Guido... Agora, é que alguns estão com a câmera escondida, então não dá para ver. Uma salva de palmas para o Brito. É, não, para o Guido. Para o Guido. Guido. Ganhou um livro do Padre Joãozinho, Guido. E agora mais um, o último aqui. Né? O último livro meu. Aqui, ali aparece todos. Ó. Vamos lá para o fim. Ah, não, os últimos serão os primeiros. Tem bastante, né? Gente. É aqui, graças a Deus. Tchum, no dedo. Levino Ramos de Lima, de Boa Ventura de São Roque. Maravilha, Levino. Chega cá. Na próxima, daí, já pode a Márcia fazer o sorteio, né? Vinícius. Isso mesmo. Parabéns, Levino. Muito obrigado. Aqui, a camarada vai tocar mais um. Vai. Pode provocar eles um pouquinho para ver se pode. Fica bom aquela música da Maria Maria? Maria, Maria, um dom. Eu gostei tanto. Vocês não queriam cantar um pedacinho? Vamos ver se dá certo. O pessoal em casa vai ficar agora. Quem está lá em casa... Deixa eu ver. Maria, Maria, né? É do Milton Nascimento. Que tom que é? É Ré maior, né? Maria, Maria, um dom. Quem está em casa, solta a voz lá. Agora, vamos, aqui é ao vivo. Dom. Uma... Mas vamos ver se a gente consegue fazer todo mundo junto, um negócio bonito. Só deixa eu ver aqui se vão sofisticar. Eu quero ver se eu consigo atrapalhar vocês. Ah, tá no tom errado aqui, mas tudo bem. Aqui, dá o ré ali para mim, pra mim. Si. Sol. Quem sabe faz ao vivo. Lá. Mi. Você vê que é tudo ao vivo mesmo. Afinou a viola do Padre Joãozinho. Agora vai. Verdade. Você não estava no contra... Ah, ali, não é esse negócio grandão aí, não? Como é que chama? Violoncelo? Aí vai ficar bonito. Mm.
Maria, Maria, um dom, uma certa magia, uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer. As palmas! Maria, Maria, um dom, uma certa magia, uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria, é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo essa marca, Maria, Maria, mistura a dor e a alegria. Mas é preciso ter mãe, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca possui a estranha mania de ter fé na vida. Aê, ale, ahae, ale, ahae, ale, ahae. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo esta marca, Maria, Maria, mistura a dor e a alegria. Mas é preciso ter mãe, é preciso ter raça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca possui a estranha mania de ter fé na vida. Aê, ale, ahae, ale, ahae, ale, ahae. Lara, laia, la, laia, la, laia, la, laia, la, laia, la, laia, la, laia. Que maravilha! Muito bem, a próxima música, então, compensa? Tem mais uma? Estamos? Dá sim. E está todo mundo feliz e contente. Obrigado a presença de vocês. Vai deixar de surpresa também essa, né, Fábio? Claro, deixa eu pegar o microfone aqui, peraí. Porque assim quem está em casa também já vai. Com todo prazer, vocês podem falar. Bom, boa tarde, pessoal, pessoal de casa. É um prazer estar tocando aqui para vocês. Bom, a gente começou na primeira parte do nosso singelo concerto, né? Aqui com as músicas marianas. Agora a gente vai passar para um outro, né? Outro repertório aqui que a gente preparou para vocês. E a gente pede licença para a gente fazer um tango, uma música argentina. Então, a gente vai fazer agora aqui uma formação aqui, violino e violoncelo, por uma cabeça. Ó, já é a memória de hoje cedo, tá vendo? Da irmã Clara Temporé. E do Papa Francisco. Thank you.
Bravo! São ótimos, né, gente? Já tem mais uma na manga ainda? Tem, né? Tem. Vamos sortear mais um livrinho antes, Padre Liz? A Márcia, cadê Márcia? Você tem livro, Vinícius? Acho que tem também. Tem, aqui, ó, a Márcia. Venha entregar você, Márcia. Então vai, você dá um de dentro aqui, Márcia. Vinícius, você vai entregar um do Frei Jonas, de ontem. Aqui, ó. Por favor. Atenção. Vamos ver quem está na boa aqui dentro. Olha lá, hein, padre. Carvalho de Oliveira, Terezinha Carvalho de Oliveira, isso. A irmã Terezinha, parabéns. Sacramentina, né, irmã Terezinha? Muito bem, e agora? Quem está dentro, quem está fora, está no saquinho, Márcia. E agora, para o povo virtual, atenção, a sorte está lançada, vamos ver, Vinícius. Tcharam. Impugnado, não pode. Ixi. Márcia Terezinha César Miné. Ah, ah. Impugnada, ela não está lá. Ela não está lá. Não, mas você tira outro, vamos ver. Outro, não, vamos ver. Outro nome. Outro, vai lá. Outro nome? Então vai. Espera aí. Impugnada, aqui, não pode. É, Márcia, que incrível, hein? Você tá, sua sorte está grande, viu, Márcia? Vamos ver, Vinícius. Irmã Maria José Mendes dos Santos. Está aqui também a irmã Maria José. A irmã Maria José vai levar a irmã Maria José. É da coleção da Academia Marial, da Editora Santuário. Vale a pena. Vamos tirar mais um, que nós temos que tirar desse povo querido do Zoom, né? Parabéns, irmã. Qual é a congregação mesmo, irmã? Franciscanas da Ação Pastoral. Parabéns, religiosos, religiosas, padres, diáconos que participam. Vamos dar um da Lina Boff, que vem amanhã, Vinícius? Vamos. Vamos lá. Agora, hein, povo do Zoom. O povo do Zoom está com o pé frio, gente. Vamos ver. Ó, Dalina para uma mulher. Maria Letícia Coelho. Alô, Maria Letícia. É, é a Maria Letícia que é casada. Ah, é? A esposa do Luiz. Ela está online. Ela está online. Está dizendo a Maria. É do Rio de Janeiro. É. Maria Letícia do Rio de Janeiro, Célia. É isso mesmo? É, aí tá sim. Está por aí. Parabéns, Rio de Janeiro. Muito bem. Aqui, ó, está separado dela. Merecíamos até ouvir Cidade Maravilhosa com a Orquestra Pensa. Olha lá, olha lá. Ô, Maria Letícia. Você eu ganhou. Eu vou lhe entregar pessoalmente no Rio de Janeiro. Muito obrigada. Ô, gente, tem mais dois ainda, mas primeiro nós ouvimos... Hã? Obrigada. É isso que ela está falando? Valeu, Letícia. Ótimo. Vamos lá, então, mais uma canção com a nossa camerata da orquestra do Projeto de Educação Musical do Santuário de Aparecida. Vai falar qual é a música, Fábio? Já que o senhor falou do Rio de Janeiro aí... Esses caras têm muita cultura, viu? Pegou! Bom, já que o senhor falou do Rio de Janeiro, irmão Alain, e tem uma telespectadora do Rio, é isso? Isso mesmo. Tem bastante gente do Rio aqui também, eu acho que ela tem. Tem, olha lá. Bom, então, para homenagear nosso Brasilzão, já que a gente homenageou a Argentina agora há pouco, né, com o tango, a gente vai fazer um pupurri de músicas brasileiras que exaltava antigamente o Rio de Janeiro, que é a bossa nova. Falava de amor. E a gente preparou aqui para vocês... Né, um pupurri de bossa nova. Que chique, gente. Né? Então, as três músicas que estão aqui no pupurri é o Corcovado, que é do Tom Jobim, que ela fala da característica da bossa nova, que é um cantinho, um violão, né? A letra fala um cantinho, um violão, esse amor é uma canção, enfim. Então, essa música ela fala da como era feito a bossa nova, né? Que antigamente tinha que fazer música nos prédios, é aquela coisa... E tem que fazer bem quietinho, no silêncio. Então, era um violão, um cantinho, né, que ele usava. Depois tem o Sabiá, que é uma música também de Tom Jobim, que
Ela foi vencedora de um festival de música que, na época, era muito conhecido, que era o FIC, era Festival Internacional da Canção, né? Foi vencedor, o Sabiá, e depois mexe com uma música que é bem conhecida, que é falando de amor, que também é uma bossa nova, que é dos tempos mais modernos, um pouquinho, tá bom? Então, espero que vocês gostem. Já gostamos, que lembrança boa, né, gente? E agora, 31 de maio, nós vamos celebrar 90 anos da proclamação de Nossa Senhora Aparecida como padroeira do Brasil, e foi no Rio de Janeiro que ela foi proclamada padroeira, e o Brasil aclama: Salve Rainha!
Maravilha. Magnífica, não, gente? Por esta apresentação. A arte e o belo evangelizam e nos falam do sagrado também, né? Temos mais dois livros ainda, Padre Ulisses. Depois nós já vamos para a bênção final desse dia, agradecendo muito a nossa camerata do Pensa. Márcia Vinícius, por gentileza. Vamos ver quem vai. Sorteamos um aqui e um pelo Zoom. Ah, então vai. Então sorteia um por aqui. Tira um aqui primeiro para a gente ver de onde que vai. Vai lá. Vai ganhar um livro da Lúcia Pedrosa, Maria e a Espiritualidade Cristã. Ednilson Ferreira da Silva. Ednilson. É do grupo da Icélia. Acho que nem daí, nem daqui. Mais um. Irmã Lúcia de Oliveira. Aqui não está, não. Irmã Lúcia Célia. Lúcia, está por aí? Levanta a mão. Oi, irmã Lúcia. Olha, não vejo. Vai lá, Vinícius. Não. Vamos ver. Vamos ver, Vinícius. Agitando aí. Leda Maria Bock de Souza. Leda Maria. Aí, Leda. Maria e a Espiritualidade Cristã. Viu, Leda? Você ganhou. Oi, Leda. Parabéns, Leda. Lá, tá bem na ponta lá. Obrigada. Valeu, querida. E o último, aqui agora, pela lista, é o livro Aparecida Mulher Negra, Mãe do Povo de Deus, de Isaías Rita de Oliveira. Livros da coleção da Escola de Maria, que você pode adquirir pela nossa livraria Santuário. E fazer a assinatura. Isso. Laura Maria Gumerato. É a Laura de São Paulo, a nossa oblata redentorista. Está aqui participando presencialmente. Guardaremos para ela, viu? Está aqui, ó. Ótimo. É, já deixa aqui. Já sei quem é, já entrega lá. Ótimo. Muito bem, gente, que coisa boa, né? Célia, tudo bem por aí, né? Tudo bem, dançamos aqui, o pessoal ficou muito animado. Que coisa boa, né, com essa banda. Muito bonita, né? Você sorteou vários livros e eu quero fazer uma propaganda aqui, hein? Por favor. O livro da Escola de Maria, que foi publicado esse ano, foi o meu. Olha que presente, que coisa boa. Ótimo, Célia. É, ele estava também na Editora Santuário, tem aí também com a Jaqueline. Vale a pena, viu, gente? Padre Ulisses, vamos à bênção final do nosso dia. Nós lembramos vocês que na Basílica Velha, hoje, que acontece a missa das 18 horas, né? Se alguém desejar, também mais um dia da novena de Pentecostes, estaremos lá juntos, rezando. E amanhã, 8 da manhã, começa o nosso dia, o último dia de congresso. Então, minha gente, cada dia a gente se enriquece um pouco mais. Amanhã nós vamos ter online a nossa querida irmã Lina. Ela vai estar conosco e ela vai se debruçar mais uma vez sobre o Magnificat, né? E essa palestra da irmã Lina vai ser complementada pelo nosso Vinícius, que aqui está, viu? Celebramos 20 anos de casório dele, está mais animado do que nunca. Ele disse que vai aguentar a Fabiana mais 20 anos. E ela disse que vai aguentar até mais do que 20 anos. Então, eu creio que o mais importante do congresso, aquilo que eu dizia para vocês, a gente está congregado ao redor da mãe e na casa da mãe, né? É tão bom que você se sinta em casa. E aquilo que lembrava também o nosso Dom Orlando, né? É bom também que a gente consiga se relacionar uns com os outros, né? De tal modo que vamos ficando mais conhecidos. Tem gente que a gente conhece desde que era jovenzinha. Não falha nunca. Mas é bom demais o encontro, a possibilidade de estarmos aqui. E eu tenho certeza de que quem está participando, assim, com muito carinho desse encontro, é Nossa Senhora. Deve estar feliz da vida,
por tudo aquilo que a gente reflete e fala sobre ela. E neste ano ela trouxe o marido, porque nos outros anos ela estava meio sozinha. Aqui nesse ano ela trouxe o marido dela, participou, está participando também. Amanhã, então, nós continuamos, primeiramente com a irmã Lina e depois com o Vinícius, se Deus quiser, né? Então, agradeço a presença toda, agradeço essa camarada. Tem mais uma que a gente pode cantar junto com vocês aí? Tem? Assim? A gente vai improvisar uma aqui. Então, tá bom. Para vocês cantarem. Aí, para a gente poder cantar junto com vocês e encerrar o nosso encontro. Santa Mãe Maria. Lindo. Todo mundo conhece. Vamos ficar de pé assim, sai a voz bonita. Vamos lá, um grande coro. Santa Mãe Maria, nesta travessia, cubra-nos teu manto cor de anil. Guarda nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Levantando o braço. Padroeira, Ave Maria, Ave Maria, com amor divino, com amor divino, guarda os peregrinos nesta caminhada para o além. Dá-lhes companhia, pois também um dia foste peregrina de Belém. Saudando! Ave Maria, Ave Maria, Senhora Aparecida! Viva! Viva São José! Viva! Viva o Congresso Mariológico! Viva! Que o Senhor nos abençoe, nos proteja, nos guarde de todo mal, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Uma boa tarde a vocês e até amanhã, se Deus quiser. Amém! Muito obrigado a todos pela presença em mais este dia e até amanhã.